Oi, galerinha! Tudo bem com você? Eu sou a Sou Gamer e hoje a gente vai jogar um jogo de unicórnio. Bora lá? Mas antes, se inscreve no canal, dá like e bora lá! Deixa eu ver aqui, ó. Deixa eu fazer assim. Deixa eu ver aqui. Deixa eu ver que tem algum unicórnio grátis. Ah, esse daqui, ó. Que é um tema que eu não vi. Isso. Nossa, ele já chegou abrido. Piuí, tic-tac, piuí, tic-tac, piuí, tic-tac, piuí, tic-tac. Nossa, essa daqui era aqui, ó. Pode ser outro, tá, gente? Mas eu não sei. Subindo. Eu vou te arrumar, eu vou te arrumo. Dá pra comprar... Olha isso. Isso, tá muito lindo. Que isso? Ele aqui era mais colorida. Mico, já coloquei pintura, não. Sapatinho. Essa. Tá bom. Deixa eu limpar aqui, tá uma bagunça. Courage. So dramatic. Tô conseguindo. Dessa vez eu consegui. Blá, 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 blá. Balança. Legal. Isso. Ué, ué,
aguento assim. Deixa eu ir assim. Não tem nada. Isso. Agora eu vou de novo. Olha, você desce a bola. Tô conseguindo agora. Nossa, agora vai ser difícil. Ui, ui, ui. Consegui. Consegui. Ai, que lixo. Ixi, Maia, tem mais que antes. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Então, a gente vai ficando por aqui. Tchau, tchau. Deixa o seu like. Se inscreve no canal. Tchau.